Olá, como vai? Na WhatsApp dessa semana, vou falar para você sobre uma parte importante do pré-fala, que é a decisão de como você vai para o local onde você vai falar. Vamos lá, então? Você vai chegar até o local do evento de carro próprio? Se for, tem estacionamento? Ou você vai pegar uma carona, vai de aplicativo, de ônibus, a pé, ou você vai solicitar motorista. Tudo isso é muito importante. Certa vez eu fui ministrar uma palestra, resolvi ir com o meu próprio carro, cheguei ao local do evento, não achei vaga para parar. Fiquei dando voltas e mais voltas em torno do quarteirão e o pessoal lá do evento me ligando, falando: professor Rodrigo, cadê você? Eu falei: estou aqui dando volta no quarteirão, procurando vaga. No final, o que, que eu tive que fazer? Tinha um ponto de ônibus enorme, eu parei lá no cantinho do ponto de ônibus, não tinha outra opção. Fiz a palestra, cheguei, Fui pegar meu carro e o que que estava me aguardando lá? Uma merecida multa. Então, infelizmente, tive esse prejuízo aí na realização dessa palestra, vivendo e aprendendo. Agora, se tiver motorista, eu aceito. Certa vez aconteceu comigo também de eu fazer uma palestra na Polícia Militar e mandar uma viatura aqui para me pegar foi inusitado, né? Porque eu não falei, ó, oh, eu não vou atrás não, senão vai parecer que eu fui preso, né? Então eu fui na frente junto com o motorista. Só tinha o motorista, então tinha espaço lá. Já pensou se eu fosse atrás? Então, fique atento a isso. Não é, eu sei que você provavelmente é uma pessoa simples, igual eu, né? Não fazemos questão de motorista, nem de nada assim muito sofisticado. Mas, se tiver, facilita, afinal de contas, falar em público já exige uma concentração especial. E você ainda vai ficar estressado procurando vaga, igual aconteceu comigo? Não! Se você gostou dessa WhatsApp, fique à vontade para compartilhar aí com seus amigos, colegas, familiares, todos aqueles que, como você, também merecem a oportunidade de refletir. Sobre as técnicas e estratégias para falar melhor. Um forte abraço, um excelente restante de semana e até a próxima, WhatsApp!